Bora. Battle Royale. Eu ainda tô esperando um pacote de voz do Hayashi, mano. Tá. Ia ser como muito é que seria bom. O japonês falando Blackout? Não, mas aí é outro jogo. Não, tinha que ter o aqui também, velho. Mas já fala, vante inimigo acima. Não, eu ia falar, vante inimigo acima, gamigos. Vai lá. Bora pro Warzone, filhos. Ah, caralho. Nossa, que horrível, mano. Corra do gás, você está mais lento que a Xuxa. Ó, perfeito, mano. É isso, é isso. Perfeito, mano, instabar. Ih, tranquilinha. Você tem o seu contrato. A equipe já tem um contrato. Ué? Não vai. Tô lendo. Ah, eu peguei, eu tô correndo. Nossa, acabou a bala já da 19-11. Tá sem armor. Ai, tem outro aqui, cabra. Tá um tiro. Tem outro aqui. Eu não matei esse aqui ainda, velho. Tô voltando. Tá vindo das minhas tá costas aí, ó. Essa pistola inicial é muito ruim, velho. Muito ruim. Ó uma Rose aqui. Eu vou morrer. Vem cá, jogador de Rose. Eu tô morto. Ai, caralho, velho. Ele subiu em cima do... Que isso? Vocês boa, dois explodiram. Boa, Capro. Vem na coronhada. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui ainda, viu? Tem muita o amigo gente, do cara mano. Deve estar tá vindo aqui, velho. Tá. Ai, o cara agachado do espotou ali. Você vai ficar bem. Você vai ficar bem. Ele morreu, ele morreu. Pega a plaqueta dele. Tentando achar uma arma. Cara, não tem arma no mano, jogo, velho. Aqui atrás, volta. Tô com uma pistola. Que pariu, velho. Que mata. Nice. Vai. É Rose, mano. Olha lá, Rose põe ele assim, rapaziada. Não seja assim. Pega a arma dele lá. Sem munição. Mano, eu vou subir. Vamos subir por fora, cara. Lá em cima tem bem mais loot, cara. Pera, não, tem um loot do contrato aqui, não tem? É, embaixo é que eu vou pegar já. Pega lá. Morrer. Tô contigo aqui. Cara, você tá sozinho, velho. Não, eu tô com vocês, mano. Eu só dei a voltinha aqui. Ah, tem mais gente atirando. Jesus amado. Vocês subiram o rapel? Não, tô subindo pela escada aqui por fora. Melhor. Ainda então. Arma aí, meu. Eu tô sem placa, aqui. Mano. Eu pego. Eu tava andando abaixo da gente, mano. É, eu achei que tinham vindo nesse. Ai! Mano, onde tomei lá de longe, nessa lá de longe. Merda. Stolen, dá pra me reviver de boa. O cara que me matou tá no outro prédio. Tem gente... Ele tá aqui embaixo. Gente... Ele vai subir. Bora, vamos lá. Ei, fica aí. Ele tá subindo. Tô vendo o cara aqui embaixo. Tô sob fogo. É que eu tô sem placa, mano. Caralho, mano, me fudi. Ah, esse vidro não quebra, velho. Ele não vara. Tem dois caras embaixo da gente, mano. Vamos entrar aqui e pegar o contrato. Ué, eu morri com uma granada. Vem pra cá, cabra, vem pra cá, eu morri com uma granada. Tem que te relar aqui da janela, subir. Tá ligado? Ah, tá, você consegue, boa. Eu morri com uma granada, velho. Vem pra cá. Atenção. A equipe próximo é no andar de cima. Eu acho que eles estão no andar acima da gente, velho. Come together. Estão ouvindo eles? Tô. Onde é a escada? Escada aqui, é onde cá. Eu tô. Ah, eu tô. Tô sem plaqueta, estou. Também. Eu tô sem, tá todo mundo sem. Então só bora. Boa. Vem cá. Aqui, ó. Bom trabalho. Valeu. Nossa, do outro prédio, velho. Mais uma agora, placa, agora, uma placa aqui, ó. Agora vamos pegar o rapel aqui, lá cara. De fora, mano. E a gente sobe mas pro cuidado, pro tá? Andar tem gente certo. Do outro prédio atirando tem que nesse, subir, mano. Tem que subir, mano. Tem que subir, velho. Tem que ver onde que é o rapel exato, cara. Vamos pegar o rapel do elevador, que é 30 andares já direto, mano. Cadê? Ah, no primeiro andar. Cara aqui em cima. Aqui, gente. Já vi o cara, tá aqui. Peguei. Pega a placa dele. Suave. Aqui, ó. Aqui tem um rapel aqui, ó. Esse aqui vai pro andar 30. Esse aqui, ó. Na janela. Ah! Peguei um elevador aqui! Ui! Eu peguei um elevador, mano! Elevador mesmo? Elevador! Eu entrei no elevador e ele tá subindo. Ah, esse cabo em uso! Deixa eu usar. Pronto, terminei. Aí. Tô indo também. Dropou um cara no andar acima aqui da gente. Bom, mas já tô no andar certo. Quem tá com o cartão? Olha que doideira, cheguei no 30º andar. Elevador. Vocês não pegaram o cartão, gente? Eu peguei, eu não... peguei. Ah, tá, eu não tá aparecendo no HUD. Achei que é aqui, ó, aparecendo. É aqui, ó. Gente, aí ou esse aí embaixo? Stolen tem um talento excepcional para roubar, apareceu ali em cima. Por isso que chama Stolen, né? É verdade. É todo sentido.
Olha quanta grana. Aqui, ó. Destrancar cartão com acesso nível 3, ó. Acesso 2. Acesso 1. Mas não dá. Você consegue fazer, ó. Ai, ai, deixa aqui. Derrubado. Safado. Safado. Nossa, bônus especialista. Vem aqui, ó. Bônus especialista peguei, pra todo mundo, mano. Nice. Peguei um. Cara, a gente precisa sair daqui, velho. Agora a gente tem todos os... Você não consegue abrir os outros? Não, não abre. Talvez o nível 2 tá entrando ainda, nível 2. Ele vai entrando nível 2, nível 3. Olha quanta grana a gente tem, meu Deus. Será que não é cada contrato? Olha, a Mona Lisa. A gente tá com todos os perks do jogo, viu? Só pra avisar. Tá. É, o problema é gastar essa grana, né? Vai ser difícil. Bora na loja. Como é que faz o nível 2 e o nível 3, chat? Bora aqui, ó. Bora aqui, ó. Bora aqui. Ai, caí na frente de um cara aqui, meu. Nem fudei. Porra, mano. Japonês. Ah, perdi todos os perks. Matou isso, Tolley? Não, relaxa, o especialista tá aqui, só tem que voltar, volta. Ah, tá aí, tô, nice. Tô olhando aqui. Tem que ganhar aqui. Escuta, soldado. Ganha. Meu Deus, Magnum duel de novo, cara. Mas se você perder, você já era. Hora de ganhar a sua... Final do corredor, ô Capro, final do corredor. Só tenho duas plaquetas, mano. Eu tenho duas também, qualquer coisa eu te dropo. Ganhei, tô workando. Fraca, então, ô, eu não tenho, é as duas plaquetas que eu tô equipado. Aqui, ó, pega aqui, ó, heal aqui, ó, então. Eu dropei. Tá safe aí? Nossa, tem um cara. Tem gente aqui. O cara é pro player, viu? Vai cagar, mano. Peguei um troco. Ai, caralho. Tá atrás de mim, aqui. Tá vindo aí. Pega o especialista. Meu Deus. Especialista obtido. É três caras, viu? Eu vi esse e tem uma Rose. Aqui comigo. Matei, acabou esse aqui. Olha, ele tava com quanto cartão? Ei, tá cartão acesso do cofre nível 1. Corre cá. Ah, não, mas calma, nível 1 foi o que vocês abriram, não foi? É o CL19 esse aqui também. Foi? Bom, vamos tentar de novo. Bora lá. Ah, o meu cartão sumiu, japonês. É, se pá, será que era esse aqui? Não, não destranca. Esse aqui só abre o nível 1 mesmo. É. Como é que será que é o nível 2? Pois é. Bora numa loja, a gente precisava... É, mano. Vamos pegar a caixa que já caiu. Vamos na loja ali depois. Vou ficar esperto com esse pivô aí, mano. Vou na loja primeiro aqui. Vou dar um oi, visão. Cara, que da hora, mano. Gostei do... Que isso? Tá em promoção as coisas. Ah, é por conta do perk, né, mano? Caralho, jogaram... Tem alguém mirando na gente, mano. Exato, jogaram o helicóptero aqui, velho. Eu tô vendo espaço. Esqueci que eu posso ver o espaço agora. Me deitaram, mano. Tem alguém aí. Esse aqui tá dando atrás, Cap. O cara tá em cima, é, tem um atrás e tem um em cima. Você consegue me rilar aqui? Eu consigo. Tem um cara no pátio ali no prédio, mano. É, eu dei umas balas, ele correu. Na caixa. Calma aí, tô rilando o outro. Peguei o cara da caixa. O outro tava em cima do prédio, mano. Comprando placa aqui, que eu tô ficando doido já sem placa, mano. Ó, vou pegar, joguei caixa pro Ghost aqui. Pra quê, mano? Já tá com tudo. Por que a grana que a gente tem, mano? O que a gente vai fazer com isso? Ah, mas Ghost, a gente já tem o Ghost, a gente tem todos os perks, pô. Ah, é deixa isso que eu tô falando aqui, mano. Nunca faz falta. Compravante. Esqueci, mano, que ele tá escrito. Ó, tem gente. Ah, é aquele prédio. Lobo solitário chamando o covil do lobo, câmbio. Não, eu esqueci, velho. Nunca que eu peguei especialista nesse jogo, é a primeira vez que eu pego. A gente pode vazar dessa região já também. É, não tem mais o que fazer aqui não, esse helicóptero ainda enchendo o saco. Ah, não... O cara aqui na frente. Tá stunado. Mano, como é que esse cara matou tão rápido, velho? Tá stunado de novo. Não stunei novamente. Caralho, ele mandou um gás aqui, cara. Sobreviver vai garantir remobilização. Aí, ó, pega ele. Quebrei a armor dele. Mano, o cara tá spamando granada de gás, velho. Seu aliado tá remobilizando, aguardando. Cato. Ele tá do lado de fora, velho. Engraçado, eu matei o cara e ele deu risada. Pelo menos mal, né? Ah, ele subiu já, velho. Ele tá em cima, cara. Ele pegou o especialista? Não vi, mano. Eu vi que ele tava correndo e ficou jogando granada de gás. Ah, você já voltou já. Ah, quebrei a armor dele, velho. Não consegui matar. Dá um tiro, mano. Dá self. Boa. Eu dei self, ele caiu dando soco. Ele é tapadão, mano. Só mata ele. Já matei já. Tá safe aqui. Só pode vir. Volta aqui, você pega. Volta aqui, você pega. Vou te ver. Tá bom, Magnum. Tomei só uma, velho.
que entra aqui, cara. Me compra ele. Eu vou relar ele, pode deixar, eu sei onde tá essa loja. Vou deixar. Ah, já entrei já. Eu nunca ganhei um gulag de Double Magnum, mano. Mentira, eu ganhei um que eu estudei. Nossa, tá vendo o time inteiro aqui, Stolen. Ah lá, reclama do meu segundo loadout, agora vai servir. Derrubado dois. Morreu os três. Era Ghost ainda, eu acho que um morreu pro helicóptero, se pá. Ah, cara, eu vim pegar meu loot, tem gente aqui, mano. O que você tá fazendo? No meio da rua, no nada, eu tô morto. E ele, mano? Tá no meio da rua, velho. Ô, bosta, caí aqui, velho. Boa. Tá bom, sim. Tenta me comprar aí de novo, meu Deus. Ah, grana tem, velho, relaxa. Não, eu não sei o que esse cara tá fazendo. Ó, especialista tá aqui, ó. É, eu tava indo pegar. Embaixo. O cara tava ali do nada. Mas era Ghost esses malucos. É, não, eu imaginei, porque o cara tava no meio do nada ali, não fazia sentido algum. Ah, esse aí eu não sei, mas o time que a gente matou antes. Mas provavelmente esse também era. Olá, a gente pode vazar daqui agora já, né? Vamos, não tem mais o que fazer aqui, não. Pega tuas coisas e vambora. Vou pegar a caçada aqui. Olha o cara embaixo da ponte ali, ó. Nossa, calma, calma. Vou posicionar em cima, mano. Se eu jogar lá, vocês vão se matar. Cara. Vou voltar parei, aqui. Parei, mano. Parei. Derrubei um. Outro lá atrás, tô rilando. Um morreu. Tá. O outro também. Não. Eram só dois, falta então. Falta um. Não, eram três, eram três. Ué. Eu vi três. Eu só vi dois, só. Tá um. Ele. Um de vida. Cadê? Atrás desse muro, atrás desse mureta aí. Deve estar deitado rilando. A porcaria dessa pedra não vai, velho. Rilei, corri. Matei, acabou. Falei que era três. Que lua, gostei do nome dele. É do Hunter x Hunter, né? A gente segue daqui. Nunca assisti. Melhor personagem, melhor anime. Cartão 2 é Fazenda C4 e o 3 é um corpo morto na garagem. E quebrou o trofe, rapaz. Mas como é que faz a C4? É só fazer ou tem que pegar um contrato? Ou só tem que ir lá e estourar a C4 em algum lugar? Ó, mas faz sentido, cada um aqui pra uma missão, né, velho? Querem largar o carro? Pode largar. O cara fazendo um recon lá na frente, mano. Tem que pegar avante, mano. Tem uma loja aqui? Aqui, ó. Não. A melhor coisa do mundo é jogar com acelerando, velho. Eu jogo normalmente. É, acelerando. Não, é bizarro ter os... Ter aquele. Alguém mirando em mim, em cima do prédio. Nossa, eu vou morrer. Em cima de qual prédio? Aqui, ó. Não tô vendo, eu acho que o cara deve ter pulado, talvez. Tô vendo, aqui, ó. Ah, tô vendo. Você vai ver quando eu voltar. Você vai ver quando eu voltar. Derrubado. Estunou, Stolen? Não. Ai, tem outro dentro da garagem. De sniper. Meu Deus, tem muita gente aqui, bro. Tem placa aí, ô, cara? Tem, você precisa? Tropei. Nossa, na minha frente e na janela. Morri. Tem um cara na direita também, Stolen. Tem dois, três squads, sei lá. Caralho, não caiu esse bosta, cara. Deixou um cara muito sem armor ali, velho. Ele subiu a escada. Que isso? Eita! Onde esse cara surgiu? Ó, tem um Vant aí no corpo dele. Lobo solitário chamando o covil do lobo. Tá de Ghost. Vant entrando na... Tá merda esse cara, mano. Os caras não me Ele finalizou, tá zoando. Calma, eu vou lá comprar vocês rapidão. É, o foda é que tem muita gente por perto, mano. É, eles estão em cima do prédio. Ah, é paraquedas, na real, cara. É, não. A loja só se tiver de Ghost, né? Zona segura realocada. Calma, onde é que é? É, marca onde a gente morreu pra saber. Esse prédio aí. Não, vai aparecer a caveirinha pra vocês. Ah, aparece caveira. O Stolen é na escada, o seu é no banheirinho, teu specialist tá lá. Tem ninguém lá.
É, se os caras voltarem do Gulag, eles podem acabar dropando aí. É, eu vi um cara dropando, mas foi pra longe. Ó, acabou de dropar um aqui agora, ó, marcado. Tá, vai entrar embaixo junto com vocês aí, ó, tá marcado. Tá aqui comigo. Ah, ele me jogou uma termita, velho. Tô chegando. Boa. Meu Deus, merda. Eu tô voltando lá. Cara, menino, esse jogo é a parada mais ridícula que existe, mano. Meu Deus. O cara me matou no milhão atirando com a PPS na cara. Opa, miraram em mim, cara. Na moral, velho. Tem gente vindo pegar minhas armas, veio, cara. Acabei de pegar minhas armas, tô carregando. Mano, pode ter gente pra cá, ó. Não sei se é no laranja, mas é daquela direção, tá mirando em mim. Pode ter gente aí na frente, mano, porque o flare que você healou nós já deveria ter desaparecido. Tá aqui, já ouvi. Ah, tô vendo já. Não sei se eu ouvi. Calma, vou ir lá, pedaço. Esse que eu marquei eu derrubei, mas deve ter mais. Esse marcado, não sei se ele tá de selfie, não sei o que aconteceu. Tem gente aqui sim, ó, nessa casa aqui. Bora, vamos lá. Aqui acabou. Caralho, eu não... Será que eu tô doido, chat? Eu ouvi muito um cara passando nessa janela, mas tudo bem, acho que eu tô doido. Mano, alguém pegou o especialista que foi tu, cabrão? Esse aí era o meu, o teu tava na escadinha. Ou se for o teu, não, o meu tá no banheiro, então, ali banheiro, dentro. Então, aquele peguei, banheiro. Vou comprar um wave ali, velho. Era um cara só aqui? Era dois, eu matei os dois. Ah, caralho, o cara é um monstro. Ah, finalmente, né? Eu tô sendo só carregado nisso aqui. Ah, eu tô de restock. Meu Deus, jogar todos os perks é muito absurdo, é muito cara. Delicioso, mano. Ó, vamos naqueles caras ali na frente. Nossa, na real, nossa, são você deixou o arco de combate aqui, mano. Ah, é que eu comprei o wave. Dá pra comprar o arco de combate? Nossa, tem três caras acho aqui. Acho que ele tinha pegado no chão. Eu achei no chão. Tem três caras no aberto, não tô entendendo. Ah, devia ter pegado pra testar. Você deixou aonde o arco de combate? Tá na loja, entrou na loja. Posto. Na entrou loja. No posto. Tem um... Esse aí tá dentro do posto sozinho, o resto tá chegando ainda. Tá na loja o arco de combate? Chamando o covil do lobo. Ih, ele tá correu. Na loja. Eles vão pegar o carro? O que eles estão fazendo, mano? Estão tudo dentro da casinha? Estão tudo dentro da casinha, segundo andar agora. Coisa linda. Cara, acho que vale a pena a gente só esperar. A safe vai vir. É, não vale a pena entrar. Vai que eles estão de 12, tá ligado? Exatamente. Ela acha que eu tô de arco, a gente vai matar os caras. Vou stunar em cima. Stunei, pode entrar. Ai, tem um em fora. Peguei o fora. Outro fora aqui. Tá de 12. Ah, mano, me finalizou. Ah, ele finalizou. Cara. Me compra aí, Stone. Consegue me comprar? Não tem dinheiro, mano. Ah, aonde tem a loja? Cá pro tempo. Lá onde eu comprei eles. Vai rápido, senão eu não consigo pegar meus perks. Tem uma loja aqui, ó. Tem uma loja aqui. Vambora. Pode ir, cara. Vai ter que ser essa aqui, a outra tá fora. Vai nessa. Eu acho que dá. Ah, não tem ninguém. Ah, não aqui. Vai dar tempo porque. Dá sim. Fechar... Essa área não vai correr tão rápido, não, mano. Então, mas é que tá bem na beiradinha, cara. Não sei não. Vamos ver. Cara, demora pra vir. Você aguenta o gás ainda. Eu aguento o gás também. Vai lá, eu tô indo lá contigo. Você cai no carro e a gente vai rápido. Pega e vem pro carro. Peguei. Bora. Vai. Corre muito. Ai, deu. Nossa senhora. A máscara quebrou no chão. Largar aqui, hein? Vamos ganhar. Essa partida a gente ganhar vai ser épica. Eu não consegui pegar meus bagulhos. Ó, oh, pingou daqui. A gente o alerta. Aqui. Vai perto. Ah, ó, já atirou ali. Ali, ó, tá de sniper, marquei. Nossa senhora, essa tá uma velho. Consegue vir pra trás do balcão? Eu acho que os dois atiraram ao mesmo tempo. Eu tô indo. Eu acho que os dois atiraram ao mesmo tempo. Você vai ficar bem. Você vai ficar bem. Meu Deus, eles estão rushando, pessoal. Tá aqui. Derrubei um. Eu relay, eu vou. Tá sem armor. Tá sem arma no balcão. Morreu. Oh, ele vazou. Da puta, me finalizou, boa. Cara. Compra o japa. Aqui, ó, nessa onde tem loja aqui? Puta merda. Ih, reviveram lá. Aí, com reviveram certeza lá. Vai ter gente, mano. Tropa o dinheiro que eu vou lá então, deixa comigo. Não, vamos os dois. Estou olhando o monstro no arco. Tem um cluster também, qualquer coisa. Vou comprar, hein? Em cima da delegacia. Delegacia não, desculpa, bombeiro. Ah, joguei o cluster lá. Eu joguei o cluster lá. De arco, mano. Eu vou lá no meu loot, cara. Vai lá. Se der tempo, né?
Vai lá que eu tô voltando contigo aqui pra fazer intermediário. Meu Deus do céu, esse jogo é ruim demais. Cadê meu especialista, cara? Eu já não sei. Sumiu, velho. Isso? Ah, tá aqui. Posto. O jogo tá travando. Banco, viu? Tô no banco. Morreu um cara aqui. Tem 10 pessoas. Nossa, meu jogo tá lagando muito, mano. Ah, aqui tá de boa, mano. Lagando que eu digo, meu PC. Ah, tá. Cara, eu tô num prédio aqui que eu acho que tá safe. Ai! Que foi? Tá um hit, puta merda. Eu tentei trocar com você, ele parou no cantinho pra rila. Pegou calma, o especialista. Calma, calma, eu tô no outro prédio, Stolen. Ele tá indo de galo pra cima de você, Stolen. Ele tá indo... Não, ele tá no telhado ainda, tá rilando o armor. Tá... Não sobe já, ele tá de galo. Tem um embaixo aqui dentro da garagem, um eu acho, galo. Cara. Eu matei um cara de galo. Não, é, nossa, o... Ele tá no topão, ele é uma palhaça. Eu tô ouvindo os passos dele, cara. E ele pegou o especialista, cuidado. Tá em cima do telhado mesmo. Vai ter que descer. Porque eu vou ter que correr também. Tô olhando. Tem gente tossindo aqui do gás, véi. Olha, marquei. Ó, tem gente aí, aqui. Tá tomando tiro, boa. Bora, vamos lá. Tem um time ali onde eu marquei, é, é isso mesmo. Tô marcando aqui em cima de mim. Eu tô marcando, pode deixar, Japão. Se tá. Avançar, pode avançar. Ele morreu? Talvez. Talvez os caras de lá mataram ele. Esse tem que vir, os caras. Eu acabei de ver a máscara dele queimando, ó. São três, né? Tá. Três. Já. Já se movendo. Agora esses dois. Falta um. Vou te botar aqui comigo. Derrubado. Vou finalizar ele Didi, aqui. Didi, faz a... Deixa eu chegar, deixa eu chegar, deixa eu chegar. Aqui, ó, vai, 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 vai. Oh. Didi! Isso é uma vitória, hein, chat? Nice. Fazendo a... Fazendo o desafio, abrindo o cofre. Specialist. Morremos umas 30 vezes durante a partida. Morremos, mas... Ah, pelo menos a gente fez nada, bom uso, a gente fez bom uso do dinheiro do cofre, pô. Exatamente, tem que usar, né, tá ali. Pior, 100k foi muita coisa, mano, tá maluco. Porra. Não, mano, 100k é um especialista, vezes, né? Eu só também. Eu acho que foi umas 7 vezes ali recebendo revivido. Eu também morri muitas vezes, mano. Olha aí o trio parada dura, filhos. É. Pra mim, M4 fake, né? Engraçado que aquela é a M4 daqueles Spec Ops, né, Gabriel? Gran... Não mando, nossa, não, aqueles... é um salve invertido que eu vou mandar. Ai! Aí eu mando. E que isso? É nóis, é nóis. Caralho! Brabo, brabo. Desde o Ghosts, mano. Aguentou o Ghosts, é brabo. Ô, oh, doido, então é 2011, porra. É 2011, rapaz. O monstro. É nóis, é nóis. Caralho, 2011.